Olá pessoal, tudo bem? Conforme prometido, vamos conversar aqui brevemente, vou apresentar brevemente o texto do Rogers, publicado aí na biografia dele, né, disponível somente em inglês, tá? Em 2002. Então, assim, por que eu trouxe esse texto, primeiramente, né? Existe uma inquietação a respeito da formação do terapeuta, né? Quais são as melhores formas aí da gente desenvolver esse terapeuta, né? O que ele precisa, né? Nessa trajetória formativa dele, né? O que a gente pode esperar, né, de determinadas metodologias e ações para a formação do terapeuta, né? Quero deixar claro aqui que eu falo de uma perspectiva da psicologia humanista, né, mais especificamente da abordagem centrada na pessoa de Carl Rogers, né? Contudo, a gente vê que alguns pontos do que eu vou citar aqui, né, algumas outras teorias também compartilham dessas ideias, tá? Mas deixando aí que a gente não está querendo contemplar todas as formas de ser psicoterapeuta, ok? Então, nesse texto do Rogers, que eu preciso, né, de cara colocar isso, é um texto que nos inspira, né, nos inspira para montar novos programas de treinamento, né, para entender melhor essa facilitação desse terapeuta, né? Então, no texto do Rogers, ele começa falando um primeiro ponto que eu acho que a gente sabe, né? Todo mundo que estuda psicologia ou que estudou, né, tem clareza de que precisa ler muito, né? Contudo, Rogers traz uma novidade, uma diferenciação aqui, né? Que não é somente ler teoria, textos teóricos, estudos científicos, não somente, tá? Ele fala que a gente precisa ler a vida das pessoas, né? Então, ele indica biografias, né, literaturas de uma forma geral, né, até filmes biográficos, né, que a gente começa a desenvolver esse interesse pela vida do outro, pelo modo do outro existir, pela forma do outro perceber a vida e etc., né? Um segundo ponto que ele traz é que, da necessidade, ele viu que os terapeutas, eles têm um crescimento grande quando eles participam, por exemplo, de grupos intensivos, né? Grupos onde, terapêuticos, onde se trabalha não só, né, as questões pessoais, mas essa interação grupal, né? É por isso que as nossas formações sempre são grupais, né? Essa é a melhor forma, né? Tem até no ponto seguinte, ele vai falar sobre a oportunidade de discutir e trocar experiências. Então, essa partilha grupal, ela é fundamental aí na formação do terapeuta, né? É onde ele aprende a ouvir sofrimentos, ouvir a forma das pessoas lidarem com ele, né? Então, ver também a atuação de um terapeuta mais experiente, tá? Então, essa é uma aposta aí. Então, você, jovem terapeuta, ou estudante, aposte sempre em momentos aí terapêuticos grupais, né? O terceiro ponto, eu falei do terceiro já, pulei um, mas vamos aqui na sequência do que o Roger cita. Ele fala que é essencial fazer terapia. Isso a gente já sabe, né? Isso é algo que acredito que todos os arcabouços teóricos aí dos outros colegas compartilham aí dessa ideia, né? A gente precisa vivenciar. É o que eu falo nas minhas aulas, né? Como você vai ensinar alguém a andar de bicicleta se você nunca andou, né? Se você não aprendeu a andar, é impossível, né? Vai ficar realmente uma vivência apartada, né, fria, distante, né, do outro. Então, vamos fazer terapia, né? E, por fim, ele aponta que é preciso uma vida inteira, né, para se desenvolver um bom terapeuta, né, sem dúvida, né? Preciso de muita experiência, de muitos quilômetros rodados, né, como a gente fala. Então, quanto mais você se expor a momentos formativos, quanto mais você se colocar em atender, né,
Quanto mais você tiver mais pessoas que passaram pelo seu consultório, melhor, né? Então, claro que o processo é de cada um, né? Claro que cada um vivencia a seu modo, mas o importante é começar. Então, comece da onde você está, né? Comece do semestre que você está, né? Ou de, você tem vários anos, sempre é hora de investir e se aprimorar. Para finalizar, esse textinho já está no nosso blog, tá? Ele é um texto inédito aqui no Brasil, né? Não foi traduzido. E nós fizemos uma tradução, nós não, querido professor Cavalcante Júnior. Tá lá os créditos para ele. Então, entra no nosso site www.apsipsicologia.com/blog, né? E esse texto já está disponível, tá? Último recadinho. Esse texto nos inspira, como eu disse no início, né, para o nosso novo programa, tá, de formação de terapeutas. Na verdade, é um programa de aprimoramento, né, partindo, começando da onde você está, né, que aí se inspira nessa ideia do Rogers, por quê? E esse é o nosso diferencial, né? Não vão ser momentos somente teóricos de estudo de textos, que são essenciais, né? Eu já fiz a seleção e até tirei uma foto aí da pilha de livros aí que são muito importantes para a formação do terapeuta. Mas não só isso, né? Teremos momentos de vivências, né, para o desenvolvimento do autoconhecimento, da sua congruência, né? A sua, como dizem alguns autores na atualidade, a sua autoempatia, empatia com você mesmo, né? Teremos ainda exercícios para praticar as habilidades e as atitudes terapêuticas, né? A gente não vai fazer só isso na frente do nosso cliente. A gente pode vivenciar isso nesse grupo, né? No grupo formativo, tá? Logicamente, isso tudo respeitando o seu ritmo, com muito acolhimento, com muita empatia, tá? Pra gente conseguir caminhar ao modo como a gente pode. Isso é muito importante, certo? E por fim, serão encontros mensais, tá? A partir de março já vamos começar, até dezembro, né? Como são encontros mensais, nós vamos ficar um tempo considerável sem, né, nos encontrarmos pessoalmente. Por isso, resolvi fazer uma espécie de mentoria, né, ao longo dessas semanas entre um encontro e outro. Então, vocês terão tarefinhas de casa, exercícios experienciais, vídeos para ver, reflexões para pensar da teoria, não só disso, mas da vida de vocês. E eu vou estar acompanhando essas pessoas aí, né, ao longo das semanas. Tudo bem? Também vai ser um espaço para a gente falar de casos clínicos, né? Aqueles que já estão atendendo, profissionais, como isso faz parte da vida de vocês, isso vai estar mobilizando e afetando, né? Vocês pessoalmente, a gente vai ter um espaço para olhar para isso. Tudo bem? Eu vou deixar aqui da descrição o link do texto para você dar uma olhada e conversar com a gente com qualquer coisa e as informações a respeito do nosso curso de aprimoramento. Um grande beijo e até a próxima!